Hello everyone, welcome! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de English de inglês de passado simples. Então vamos continuar no passado simples, no Simple Past, na nossa aula 32.1, e hoje vem, vamos ver uh, os passados irregulares, regular verbs, verbos irregulares para ficar mais, mais bacaninha. Porque seria o passado irregular destes verbos. Let's go! Aula 32.1. Então, nessa aula aqui, as coisas vão ficar um pouquinho mais difíceis. Só um pouquinho, olha só, meu ponto de exclamação tá tão pequenininho. Ele tá anão no meio dos outros aqui, né? <laughs> Esqueci de aumentar ele. Temos aí simple past, irregular verbs, verbos irregulares, então é. O passado dos verbos irregulares, ok? E o título. Esse título tem tudo a ver com a aula, porque a gente vai ter tipo um thriller nessa aula, um suspense envolvendo essa aula. Então, I know who gave the death blow. Eu sei quem. Aí eu vou falar a palavra real: quem matou, tirou a vida, porque é um suspense de assassinato aqui na nossa aula de hoje. Vocês gostam de filme de suspense? É o meu gênero favorito. Então eu tenho aí esse título que você possui aí um. Você possui o, o um, ai, uma expressão idiomática, uma gíria, algo tipo, death blow, que é golpe mortal. E aí o golpe mortal é que leva a morte, né? Já que ele é mortal. Então, olha só. Temos a pergunta: Who gave the death blow to Lady Windsor? Então, é uma senhora, uma moça, no caso, a Lady Windsor, ela foi assassinada e quem deu o golpe mortal nela? Who gave? Quem deu? É a mesma questão lá que a gente viu, esse tipo de pergunta lá na aula dos verbos regulares. Who ordered a burger? A gente vai começar, que é quem pediu um hambúrguer aqui, uma pergunta já utilizando um verbo no passado, porém irregular. Esse verbo que você está vendo aqui, ele está no passado simples. Só que ele não tem ED. Por que ele não tem ED? Porque ele é irregular e todos os verbos irregulares uh, eles não vão receber ed exceto aqueles que têm a mesma a mesma função tanto como regular ou irregular como verbo é, como verbo sonhar você tem aí duas formas né tanto com ed quanto sem ed e outros verbos também esse caso aqui do verbo to give, que é o verbo dar, ele só é irregular. Então o verbo ele é assim, give. Esse to é para deixar ele no infinitivo, né? No passado, ele vai se tornar gave. Ah, então é uma regra? Eu tirei o i para depois colocar o a no lugar? Não, não é uma regra. Não existe regra, não existe um passo a passo. Não, a única forma de você conhecer os verbos irregulares, mais que os regulares, porque uma vez que você sabe das regras dos regulares, bom, beleza, é fácil de aplicar uma vez que você sabe que eles são regulares. Mas esses aqui, meus queridos alunos, não tem como não. Para você saber que um verbo é irregular e a forma dele com o passado no irregular só mesmo tendo contato tudo bem então a pergunta é feita aí com o verbo no passado porque é uma pergunta sem uh, verbo auxiliar porque é uma pergunta que quer saber quem fez não tem um sujeito aí tá é você ela quer saber quem foi o responsável por uma situação que é quem deu o golpe mortal para Lady Windsor tudo bem? Então, esse tipo de pergunta aí, a gente não usa verbo auxiliar, tá? Então vamos lá? Beleza, e por isso que o meu verbo principal fica no passado. Porque, como eu falei para vocês, a gente só vai usar esses verbos no passado, basicamente em frases afirmativas e em perguntas onde não tem sujeito, e sim você quer saber quem foi que fez algo, que no caso é o sujeito, tá? Olha aí, os textos What the police found out so far e, uh, as, poli e as police interviews têm verbos sublinhados. Se possível, você aí tente anotá-los, tá? Então a gente vai ter agora acesso a alguns textos in em inglês e sobre esse thriller, esse esse essa coisa assustadora que fizeram com a Lady Windsor. Vamos tentar descobrir quem foi que deu o Death Blow para ela, né? Então, olha só. O texto que a gente vai começar a ler vai ser: What the police found out so far. Found out é, vem do, da expressão find out no presente find out, que é descobrir. Então, o que a polícia descobriu até agora, so far, até agora. Parece até a palavra so far, né? So far, mas é até agora. Então, esse find out é a mesma coisa que found out, mas é porque aqui está no passado e aqui seria presente, tá? E é, se, tra se trata aí de um phrasal verb, de um, ve de um verbo frasal que nós vamos. Na phrasal verb, na verdade que nós vamos só trabalhar no segundo ano sobre esse assunto, tudo bem? Então olha lá. Lord and Lady Windsor live in a big house in London. Então o Lord e a Lady Windsor, eles moram, e o verbo tá aqui no presente sem conjugação porque é plural, tá? Em uma grande casa em Londres. Que mais? Lady Windsor has some expensive diamonds. Olha aí. A Lady Windsor ela tem alguns diamantes caros. They are always in a bag under her bed. Eles estão sempre numa bolsa debaixo da cama dela. One weekend. Um final de semana. Lord and Lady Windsor. Aqui seria um and, faltou o a. Had guests at their house for lunch. Então, no final de semana, a Lord e a Lady Windsor, que são casados, eles tiveram uh, guests, são convidados na casa deles para o almoço. Depois do almoço, after lunch, Lady Windsor was tired. A Lady Windsor estava cansada. So, she went to her bedroom. Então, ela foi para o, banheiro, o quarto dela to sleep para dormir. Lord Windsor stayed with the guests until three o'clock, and then they went home. Então o senhor Windsor ele ficou com os convidados até as três e depois foi para casa. At three he went to the bedroom with with some tea for his wife. Então às três ele foi para a cama com com chá, um pouco de chá para a sua Esposa. Lady Windsor was on the floor. A Lady Windsor estava, né? A senhora Windsor estava no, no, no chão. She was dead. Ela estava morta. There was a knife next to her and a bag. Tinha o quê? Uma faca perto dela e uma bolsa. Banana diamonds. Mas sem nenhum diamante. E aí, aí a gente tem aqui The Police Interviews, as entrevistas da polícia, William Bower foi um dos convidados, um dos guests que o Lord além de Windsor, receberam, tá? e detalhe, saímos do nosso primeiro texto e percebam aqui que temos vários verbos que estão na né? Marcadinhos, tá? Todos esses que estão marcados, eles são verbos. Esse aqui você já conhece, verbo to be. São verbos irregulares. Isso aqui não é um verbo, não, apenas isso aqui, tá? São verbos irregulares. Por isso que eles não têm ED no final e todos estão no passado. Então vamos lá falar, ver aí a entrevista da polícia, as entrevistas da polícia pelo, pelo William, aliás, sobre o William que foi a uma das primeiras pessoas que eles entrevistaram, porque um assassinato foi cometido. Vamos lá. After lunch, depois do almoço, o que aconteceu? Ele fala o seguinte. I went with Lord Windsor to the living room and we had coffee. Então, depois do, do almoço, eu fui com, a, com o senhor Windsor até a sala de estar e nós tivemos aí, tomamos um café. We saw Jane White through the window. Nós vimos a Jane White, que é o nome dela, um sobre, é um sobrenome, e um o nome através da janela. She was in the garden with a book. Ela estava no jardim com um livro. At three, I went home with Rebecca Thoughtful. Então, às três, eu fui para casa com a Rebecca Thoughtful, que é o sobrenome dela, que, inclusive, também é uma palavra em inglês. She lives near me. Ela mora perto de mim. So, we went. In my car. Então a gente foi no meu carro. Isso é o que ele fala, que é o nosso colega aí. Que é o nosso colega aí, o, o William Bauer. Será que é verdade? Você acha que ele está falando a verdade? Vamos lá, então ele disse que estava com a Rebeca e viu essa tal de uh, Jane White com um livro. E agora vai ser o a Jane White, não, a, a Jane Watt com o livro. Aliás, no, na, na janela, que ela estava com o livro né, no jardim. Agora vamos ver sobre a Rebecca, Rebecca Thoughtful. Thoughtful também é uma, uma palavra em inglês, que além de um sobrenome aí no caso dela, também é uma palavra em inglês que vai significar aí como adjetivo pensativo, cheio de ideias. É, enfim, considerado. Então temos a Rebecca Thoughtful que diz o seguinte: After lunch, depois do almoço, I went into the garden. Eu fui até o jardim, I saw Fadela, que é um nome bem diferente, né? Fadella Kadari, Lakdari, talvez seja assim, in the garden. And we went for a walk together. Então ela viu essa moça no jardim e elas foram caminhar juntas. Até as três da tarde. Until three o'clock. Não diz aqui que é da tarde, mas eu acredito que seja porque é de dia. Then we all went home. Depois todos nós fomos para casa. William Bower lives near me. Então, William Bower mora perto de mim. So, I went with him in his car. Então, eu fui com ele no carro dele. Bateu muito com o que o William disse lá no, no, no seu, na sua entrevista. Tá? Então, presta atenção em todos os verbos que estão entre parênteses. Que, parênteses não, que estão... Uh, marcadinhos, até porque esses verbos todos que estão sendo usados aqui praticamente foram usados aqui também. Went, was, certo? E a Fidelia, like que ela tem, né? Um, você vê que ela não é da, do ocidente, ela é do oriente. E esse nome do qual eu não consigo pronunciar. Então vamos lá. After lunch, I went into the garden. Depois do de almoço, eu fui ao jardim. Rebecca thoughtful was with me. Rebecca thoughtful estava comigo. She said, "Oh, my phone is on the table." Ela disse, "Ai, meu telefone está em cima da mesa." And she went back into the house. Então ela voltou para casa, dentro da casa. I spent some time in the garden and read a book. Eu passei por um tempo no jardim. Por que eu estou falando jardim com r? Não sei, não estou entendendo. Estou colocando esse r do inglês no português como assim? Eu não sou do interior, mas vamos lá. I spent some time in the garden and read a book. Eu passei um tempo no jardim e li um livro. At three, I went home, I, sempre em maiúsculo, tá? Porque dependendo de estar em começo, meio, fim de frase, sempre tem que estar em maiúsculo. Então, I went home and slept in front of the TV. Então, uh, depois que ela leu, leu o livro e tudo mais, às três, ela foi para casa e dormiu em frente à TV. Então, presta atenção nesses verbos, temos um novo aqui, o slept, spent, uh, went já foi mostrado. Vamos para a próxima. É o Lord Windsor, que é o marido da Lady Windsor. Hum. Say now, Lord, olha aí. We had lunch until two, and then I spoke with William Bower in the living room ou seja nós é, almoçamos as duas depois eu conversei com William Bower na sala de estar we had coffee together nós tivemos nós tivemos não nós tomamos café juntos and we saw the news e vimos o, as notícias at three as três the guests went home os convidados foram embora as três and what about you e aí você Aluna e Aluna who do you think Gave the death blow to Lady Windsor. Quem que você acha aí que deu golpe mortal na Lady Windsor? Bem, nós não temos um fechamento deste caso, então ele vai ficar aí em aberto, sendo investigado pelas pela polícia, e a gente não tem ainda os, o grande o grande assassino. Mas se você tiver palpite, você diria que era o próprio marido? Ou você diria que era a fadela? Porque, afinal de contas, ela disse que esqueceu o telefone. E aí ela entrou. Ela entrou na casa. Então, ela é uma pessoa também que chama atenção. A Rebeca, ela diz aqui que ela andou com a, com a fadela e tudo mais. Foram, foram caminhar. E depois ela voltou para casa com o William e o William também é a mesma situação ele disse que viu a Jane uh, White através do, do, do da janela e aí você chama atenção que a Jane White ela não está aqui né? a Jane White não está aqui ou seria a Jane White a fã enfim, então essa Jane White não é comentado, ela não está nas entrevistas da polícia. Então vai ficar aí esse, esse mistério no ar: quem foi que matou, quem foi que deu golpe mortal, Death Blow, para Lady Windsor. Mas o mistério vai acabar em relação a como você vai conseguir entender os verbos irregulares. Esse mistério vai ser resolvido agora. Olha aí. Você conseguiu anotar as past simple, simple past forms desses verbos que a gente estava mostrando aqui, que eu estava mostrando durante a leitura? Você consegue relacioná-las com os verbos? Então, se você anotou os verbos que a gente, que eu mostrei para vocês lá nos textos, você conseguiria colocar o passado deles aqui com esses verbos que estão no presente? Eu até comentei, né, que o give o gave vem do verbo give. E até disse que isso não é uma regra. No lugar do A eu acrescentei o I, não é nada disso. Ou melhor, dizendo que no lugar do I eu acrescentei o A. Que não existe uma regra, né? Então vamos ver quais são esses verbos na próxima tabela. Olha aí. O verbo find, o verbo give, o verbo go. E o verbo have, eles estão no presente. Aqui na lateral você tem ele na sua forma do passado. E aqui nós temos mais uma tabela de verbo e a forma do passado. Então vamos lá, o verbo achar to find, que aqui não tem o, a partícula to, tá? Mas como se tivesse to find, to give, é achar. Passado é found. Como é que eu fiz isso aqui? É porque eu vi lá na tabela, que inclusive tem na internet, tem nos livros, tabela lá de. Se eu é colocar na internet, tabela dos verbos irregulares, vai, vai te dar os verbos no presente, no infinitivo, no presente, no passado e no participo passado. Então, não tem como, isso aqui não, não é uma regra, tá? Então, find vai pra found, give vai pra gave, que é o verbo dar. Go vai para went isso isso aqui eu acho que é o mais louco aqui que tem porque o verbo go é muito conhecido mas o passado dele olha como é que é o passado dele para você dizer que eu fui ele foi nós fomos eles foram você vai usar went e não go certo e muda muito né também concordo have é um verbo que a gente já aprendeu Lá nos, na, na, no, no presente, que ele é irregular. É um verbo que é irregular até no presente. Porque no presente, na verdade, ele não é que seja irregular, mas é que ele tem uma, uma outra forma na terceira pessoa do singular, porque o verbo have no, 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 no plural, perdão, plural não. Singular, plural. No presente, de, ah, gente do céu. Have has. Ele muda. Aqui, ó, terceira pessoa do singular, você usa o has, e as outras pessoas você usa o have. Então, naturalmente, ele já tem essa mudança no no que singular, gente? Tira essa palavra da minha cabeça. No presente, have has. Entendeu? Aí no passado ele vai para had. Então, ele naturalmente já tem duas formas diferentes no presente, o que os outros eles vão ter Somente na terceira pessoa do singular também, mas, em, mas eles vão fazer parte da, de regras que todo mundo faz parte, exceto o to be e o verbo to have. E aí nós temos agora o verbo see, que é o verbo ver, o passado dele é só, speak, falar, e o verbo spoke no passado, spoke, sleep, dormir, presente, slept passado e temos agora esse aqui que é engraçadinho porque ele se escreve da mesma forma mas eu vou ler diferente então eu vou falar read no presente red no passado entendeu vai só mudar mesmo a mesma pronúncia Lean, Sim, ele vai lembrar muito a palavra vermelho no passado red na hora de você uh... De você fazer a sua. colocar ele no passado, mas ele assume a mesma forma, presente e passado. E tu ainda tem aí um outro, uma outra questão que é o participo passado, mas esse aí eu não vou falar agora, não, porque é muita coisa, lógico, até porque a gente não vai ver isso no primeiro ano, tá? Então vamos lá, olha só. Como eu já falei, mas eu vou repetir. Você notou que há past forms em que só é preciso adicionar o D ou é de? A gente viu isso lá na aula passada. Como COMPLETER ou ORDER, que a gente viu bastante nas nossas aulas. Sim, chamamos esses verbos de REGULAR VERBS. Entretanto, há verbos como os sublinhados nos textos, onde as PAST FORMS não são formadas só com o acréscimo de D ou ED. Como WENT ou SÓ. Chamamos esses verbos de IRREGULAR VERBS que são os mais temidos, porque eles são de frentões. E aí vamos relembrar, nós usamos o past simple para indicar ações que começaram e terminaram no passado, assim como ações e hábitos que existiam, mas não existem mais. Olha só, the plane flew all through the night. O avião voou por toda a noite. E aí temos uma frase onde temos um verbo... No passado e este passado é irregular. E vem do verbo que vocês conhecem bastante, do verbo voar, to fly. E o passado dele é flu. Sim. Aí fica bem diferente, né? The plane flew all through the night. O avião voou por toda a noite. Bora lá? A gente, para lembrar como é que a gente faz frases com o passado simples, você precisa do pronome, pronome pessoal, caso reto, sujeito podendo ser nome próprio, uh, né, nome de pessoas, substantivo podendo ser the table, a mesa, the desk, a cadeira, the book, o livro, uh, the, the backpack, a mochila, tudo que você possa imaginar de substantivo e o verbo no passado simples. Isso numa frase bem simples, claro. Além do verbo, você tem outras coisas como complemento da frase, como aí nós temos aí expressão de tempo, como esse aqui. Então olha só. Irregular verbs na positive form. A gente só está vendo a forma afirmativa. Temos o verbo go, o verbo have e o verbo see. Então no passado vai ficar. Eu fui para uma festa na sexta-feira. Você não vai falar I go. E nem vai colocar I go com ED no final, não. Não existe isso. Porque é um verbo irregular. Então, I went to a party on Friday. Eu fui a uma festa na sexta. O verbo have, que é um verbo irregular, vai ficar como? Had. Had. E lembrando que ele também tem essa forma no, no presente. Has para a terceira pessoa do singular. Então, we had sandwiches. For lunch, nós comemos sanduíches para o almoço ou no almoço. E detalhe, por que eu não falei aqui nós tivemos sanduíches no almoço? Porque a gente vai usar o verbo have para falar de refeições. Então, have lunch é almoçar, have dinner é jantar. E aí, na hora de traduzir para o português, ninguém fala que eu tive almoço, eu tive jantar. Não, eu almocei ou eu jantei. E porque é uma estrutura fixa do inglês você usar o verbo have e o passado dele, assim como o passado dele, ou assim como o tempo contínuo dele, para falar que você almoça, almoçou, está almoçando, ou está jantando, ou jantou, qualquer outra coisa assim que envolva alimentação. Tá? Então é uma estrutura que a gente já usa. Então, we had sandwiches for lunch. Nós nós, nós é, é, tivemos aí o, o sanduíche para o almoço, tudo bem? E aí quando você quer falar we had lunch, você fala assim com essa questão de nós almoçamos, we had lunch. Aí você fala nós almoçamos com a ideia de passado, se fosse nós... É, no presente você usaria We have lunch, certo? Então nós tivemos aí o que? Sanduíches para o almoço. Se, si, que é o verbo ver, vai ficar só, só, passado dele. Então, I saw Peter yesterday. Então é eu, eu vi o Peter ontem. Então, uma frase aqui onde você tem pronome pessoal, verbo no passado. Aí você tem é, o objeto aqui e você tem o, a expressão de tempo. Uma frase até bem completinha. Então vamos lá. Pet simple irregular verbs. Positive. Temos uma dica aí. Tipo one. O past simple é o mesmo para todas as pessoas. Por exemplo, I slept in my room é a mesma coisa de he slept in his room, porque o que vai mudar aí só é o sujeito. Como eu tinha dito para vocês, o passado dos verbos irregulares uh, vai funcionar com todos os pronomes pessoais. Não é como lá o presente que só existia a flexão verbal na afirmação para a terceira pessoa do singular. Então, como vocês podem notar, we slept in our room, nós dormimos no nosso quarto e assim por diante, etc. Attention, atenção aí, ó. Como eu tinha dito para vocês, alguns verbos apresentam uma past form regular e outra irregular. Então, são as que a gente gosta, porque você, se você esqueceu da forma irregular, você tem a forma regular. Eu não disse que eu ia falar sobre isso na, aula, na, aula, na, na, na próxima aula. Eu ia falar do verbo sonhar? Olha aí! Então a gente tem a opção do, de do verbo to dream, que é o verbo sonhar. A gente tem a opção de usar ela no, no regular ou no irregular. Dream it ou dream it. Eu prefiro usar a do regular. Algumas eu prefiro usar a do irregular. Porque isso é uma questão de preferência mesmo. Mas se você esqueceu de um, lembra, já, já sabe do outro. We burned ou we burnt. Então aí nós temos o verbo queimar. Você tem a opção de usar no regular ou no irregular. E aí, você também tem a opção de usar no regular e no irregular o verbo lean. Você tem a opção de usar ele. Uh, você tem a opção de usar ele no regular, que vai ficar relint he he ou lim que é o verbo inclinar. E ele estava até na nossa aula 31.1. Ou era 31.2, eu acho que era 31.1, numa atividade que a gente usou ele dessa forma. Como é que eu sei quando o verbo aceita uma forma e outra? Pesquisando, indo atrás. Não tem uma, uma etiqueta no verbo falando, olha, eu posso ser usado assim, assado. Você vai descobrindo com pesquisas. Tudo bem? Então é isso. Let's practice. Vamos praticar? Olha aí. Temos aí complete the sentences using the past simple of the verbs. Temos aí vários verbos onde você vai colocar eles no passado e vamos ver se são vão ser todos no passado irregular. Será que são? Olha só. Sally, aí você vai usar o verbo come to this world in 1937. Então a Sally veio para o mundo em 1937. O verbo come, ele é um verbo irregular e o seu passado é came. Então Sally came to this world in 1937 in 1939. She em 1939 ela o gol você já conhece a gente já falou, ele vai ficar como went. Então she went to the kindergarten. Ela foi para o jardim de infância. In 1949, 49 em 1949, she e temos o verbo meet, que é o verbo conhecer. O verbo conhecer, uh, ele vai também a gente pode também ter contextos como como encontrar também, encontrar com alguém. Então o verbo meet ele vai ficar no verbo irregular, ele é irregular e vai ser como o passado dele irregular. met, she met Nathan, ela conheceu Nathan after almost 10 years, depois de quase 10 anos they Go vai ficar went. They went together to the university. Eles foram juntos para a universidade. Finished their bachelor degree. Finalizando aí o curso de bacharelado deles. Sally and Nathan, a Sally e o Nathan, get married. Que aí no caso vai ser o passado. Get é um verbo que também é irregular. O passado dele vai ficar got. Então, got married, que é a questão do se casar. Se casaram porque é passado. Então, get married, casar. Got married, é, se casaram no passado. Tudo bem? essa estrutura married, ela permanece é, da mesma forma, com get, com got. They, tanana, have. Esse have você já sabe, né? Careca de saber na aula de hoje, they had. They had three wonderful children. Eles tiveram aí três crianças maravilhosas. Em 2007, Sally retired, que é o ato de você se aposentar. Então, o get, todo mundo já sabe que é passado irregular. Got. Sally got retired. A Sally uh, se aposentou. Muito bem. E na 2, complete the sentences using the correct form of past simple. Da mesma forma, a gente tem aí a questão do... Só que aqui, eu tava... aqui, tava... aqui a letra está pequenininha, né? Espero que vocês estejam conseguindo chegar aqui, porque esse que estava maior, esse que ficou pequeno. Então, vamos lá. Last Saturday, sábado passado, my father, meu pai, get up. Vai ficar no passado, levantou, vai ficar got up, levantou, early, cedo in the morning pela manhã. He sleep, vai ficar no passado. O passado dele você já sabe. Slept. He slept, passado de sleep, verbo irregular. Badly because of his mattress. Ele dormiu mal por conta do seu colchão. So, então, as soon as, assim que, temos o verbo take, que é um verbo irregular, e o passado dele é took. He took his breakfast, assim que ele tomou o café da manhã dele, he, aí nós temos aí é, a opção de usar o took junto com uma refeição, tá? Assim que ele tomou o café da manhã, he get out ou got out. Claro que é passado. Então got out. Ele saiu. Got out. Saiu. E aí o passado do verbo see que é só. He saw a lot of mattress shops. Ele viu aí várias lojas de mattress. Que é o que? Colchões. But he. Mas ele. Temos o verbo fall. Que é o verbo que vai ser usado junto com a estrutura de in love. Que vai ser se apaixonou, ele se apaixonou, he fallen, fa oh perdão, fell in love, porque na verdade o fallen é partido passado, então fell in love, perdão, veio um tilt aqui, fallen in love ou fell in love, então he fallen in love, ele se apaixonou ou fell in love, aí ele fell in love pelo quê? com a with a particular, eita, quase que não sai aqui. With a particular mattress. Ele se apaixonou por um por um colchão em particular. Que colchão foi esse, hein? Não sei, a gente vai ter que dar uma olhada no texto. Então olha só, ele se apaixonou por um por um colchão particular So, Então, aí temos o verbo buy. Então, sorri. Então ele. Como é que fica o passado do verbo by? O passado do verbo by vai ser uh, a questão aí do bot. B-O-U-G-H-T. -O -U -G -H -T. Então o verbo bot é o passado de verbo by. Para você ver a diferença de um para outro, né? Esse aqui você pensa, poxa, o verbo é tão fácil, tem três letras só. Aí me mota um verbo desse aqui com tudo isso é que já. Não, gente, é porque é assim mesmo, tá? Mas na hora de falar, olha que facilidade. Bot. Bot. É fácil, só na hora de escrever mesmo que é difícil. Tudo bem? Então he bought it. Ele comprou. Esse it eu não vou traduzir ele porque ele faz menção ao, ao objeto que é o mattress, que é o colchão, tá? Arriving home, chegando em casa. Então, ele comprou. No caso, o colchão, posso dizer assim. Então, arriving home, chegando em casa. He, temos o verbo put. E o verbo put é um verbo legal, porque ele, ele vai ser usado put também no passado. He put his new mattress. Mas só que eu vou falar da mesma forma, tá? Não é que nem o verbo read, que eu vou mudar para read. Não, aqui eu vou falar da mesma forma. Então, his new mattress in the bed. Então, ele colocou o seu novo colchão na, na cama. He, ele, aí ah, eu tenho aqui o ação de comer, como é que é o passado de comer, vai ser, olha aqui como é que é, é, é engraçado, alguns, alguns passados regulares. Ate, aí ah, é uma regra, eu coloquei o A na frente do E e o E no final, não é uma regra, não trocou as vogais não, isso aqui é uma coincidência, just it, só uma coincidência, tá? Então, he ate something, ele comeu alguma coisa, and... Se si, vai ficar como? Saw. And saw the news. Ele, ele viu as notícias. The new mattress. Um novo colchão. Stand. Vai ser o verbo aí no sentido de ficar. Então, o verbo stand, o passado dele, é um passado também que não vai ser tão diferente. Vai ficar stood. Quer dizer, mentira. Tem uma diferença, mas permanece o st e o d. Né? Então, he stood Uh, the mattress stood new that Saturday permaneceu ficou limpo aquele sábado because my father porque meu pai sleep, já sabe que é slept dormiu in the couch dormiu no colchão então assim a pessoa comprou o colchão ficou apaixonada mas acabou nem dormindo no colchão no primeiro dia porque dormiu no sofá ah eu sei como é que é isso que já aconteceu essas coisas comigo então é isso, gente. Bem simples, nem tanto, né? Tem aí uma dificuldadezinha, porque não tem como a gente saber. Ah, tanto é que as atividades eu tento colocar verbos que estavam na aula, porque realmente fica difícil. Mas se tiver algum verbo aí na nossa próxima aula das atividades que não estavam na aula, você pode procurar no dicionário, na internet, onde você puder para fazer. So see you next class. 拜拜。Bye bye.